Novena de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Orações preparatórias. Vinde, Espírito Santo, enchei o coração dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, concedei-nos amar, no mesmo Espírito, o que é reto e gozar sempre a sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Ó Virgem Puríssima concebida sem pecado, desde o primeiro instante, toda bela e sem mancha, ó gloriosa Maria, cheia de graça e Mãe do meu Deus, Rainha dos anjos e dos homens, humildemente vos venero como mãe do meu Salvador, que, sendo Deus, me ensinou com sua estima, respeito e submissão a vós a honra e a homenagem que vos devo prestar. Dignai-vos acolher-me a mim, que nessa novena a vós me consagro, sendo vós refúgio seguro dos pecadores arrependidos. Tenho razão para recorrer a vós, sendo mãe de misericórdia, não podeis não vos compadecer de minha miséria. Sendo, depois de Jesus Cristo, toda a minha esperança, não podeis não vos agradar da tenra confiança que eu vos tenho. Fazei-me digno de chamar-me vosso filho, a fim de que possa dizer com confiança: mostrais que sois minha mãe. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sexto dia. Ó Maria Imaculada, estrela esplendorosa de pureza, alegro-me convosco, porque a vossa Imaculada Conceição foi motivo de grandíssima alegria para todos os anjos do paraíso. Dou graças e bendigo a Santíssima Trindade, que vos enriqueceu de tão belo privilégio. Fazei-me entrar um dia nesta alegria e poder, na companhia dos anjos, louvar-vos e bendizer-vos eternamente. Em seguida, reza-se o hino. Toda bela sois, Maria, toda bela sois, Maria, e sem a mancha original, e sem a mancha original, sois a glória de Jerusalém, sois a alegria de Israel, sois a honra do nosso povo, sois a advogada dos pecadores. Ó Maria, Virgem Prudentíssima, Mãe Clementíssima, rogai por nós, intercedei por nós ao Senhor Jesus Cristo. Em vossa conceição, ó Virgem, foste imaculada, rogai por nós ao Pai cujo Filho destes à luz. Oremos. Ó Deus, que pela Imaculada Conceição da Virgem Maria, preparaste uma digna morada para o vosso Filho, e em atenção aos méritos futuros da morte de Cristo, a preservaste de toda mancha. Concedei-nos, por sua intercessão, a graça de chegarmos purificados junto de vós. Ó Deus, pastor e guia de todos os fiéis, olhai propício para o vosso servo, que constituístes pastor de vossa igreja. Dai-lhe, nós vos pedimos, servir por palavra e exemplo àqueles a quem governa, a fim de alcançar a vida eterna com o rebanho que lhe foi confiado. Ó Deus, nosso refúgio e fortaleza, ouvi as piedosas súplicas de vossa Igreja, vós que sois o autor da piedade, e concedei-nos alcançar eficazmente o que com confiança vos pedimos.
Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Nossa Senhora da Conceição Aparecida, rogai por nós.